E aí? Queima tudo. Eu que mando aqui. Vencedor? 1-0. Batalha, McCree. Lute. A justiça não vai se fazer sozinha. Pode crer, docinho. Olá. Está com medo? Nemi. Sua honra. Juntos nós somos fortes. Estão sentindo o tempo esfriar? Estão sentindo o tempo esfriar? Não seja feliz. Pode bater. Jogada da partida.